Bom dia, Ingrid. Você não pode imaginar onde eu estou. Na Grécia. Minha Grécia é uma graça. Você pode sentir a presença dos deuses do Olimpo aqui mesmo, na varanda do hotel. Aliás, quem vai levar essa carta para você? Eu, Hermes, mensageiro dos deuses. Lembra dele? É seu primo. Neste dia feliz, queria dar os parabéns para o meu sobrinho mais famoso. Happy birthday, my nephew! Meu sobrinho em inglês. A única coisa que me aborrece é que sua tia Ricota não para de reclamar de tudo. Ai, aliás, ela não saiu do quarto desde que chegamos há uma semana aqui na Grécia. De presente, envio dois vouchers, dois vale-passagem para qualquer lugar do mundo à sua escolha. Ah, mas se você quiser ir para a Grécia, vou adorar sua companhia. Ganhou muitos presentes de aniversário. Muitos, muitos. Olha só, Esdrúvis, o que a tia Cocota mandou pro Joduca. Dois vale-passagens aéreas pro lugar que eu escolhi. Opa! Qualquer lugar? Que tal ir para Salamandaca? Pra onde? Salamandaca fica ao norte de Chimbolinguésia, que por sua vez fica a leste de Guriontanda. Nunca ouvi falar desses lugares. É claro que não. São lugares imaginários. Acho que é um lugar onde só malucos habitam. Então olha lá no Atlas que você encontrará. Eu não vou olhar em Atlas coisa nenhuma, viu? Ora. É porque você não sabe olhar no Atlas. Claro que eu sei. Calma, pessoal. Não precisam brigar por isso. Quem escolhe o lugar sou eu. Eu vou para onde eu quiser. Se eu ganhasse uma passagem para qualquer lugar do mundo, eu ia querer ir para o Japão. Ares e Lugares. Eu vou apresentar minha cachorra, que chama Pretinha Catarina Tomé Feroz. E eu chamo Tomé Rosa Marcos. Preta, Pretinha. E ela gosta de ficar deitada e o namorado dela chama Jorge. Ela vai ter filhinho, eu acho, um dia com ele. Mas ela não está tendo ainda. E ela é muito boazinha. Pode até passar a mão no rabo. Ela não morde. Mas quando pisa na patinha, ela chora. Chora mesmo. Sempre quando ela vai na veterinária, a veterinária dá uma florzinha ou um coraçãozinho. Uma bolinha aqui, a florzinha dela. E aqui a minha pretinha, sempre gostando de ficar dentro de casa. E quando eu tô educando ela com um biscoito, eu falo pra ela deitar e ela finge que vai deitar. Ela não deita, só finge. E essa é a pretinha, que ama carinho da barriga. Tchau, gente. Eu sou o Tomé e apresentei minha cachorra. Prepare-se para curtir. Pronto. Vamos nessa. Beleza. Vamos nessa. E dançar com os bailarinos do melhor estúdio de dança do mundo. The Next Step, Academia de Dança. De segunda a sexta, 6 da tarde. Água mole em pedra dura.
tanto bate, até que fura. O barquinho vai navegando, balançando sem parar. Quem balança é o barquinho? Ou são os peixinhos do mar? Eu acho que a água está mais ou menos. Acabou. Sem água, o mundo acaba. Pense nisso. Eu adoro fazer aniversários, pois eu me sinto mais velha. Drusila! Drusila! Você não imagina o que o Jodunga ganhou de presente da tia Cocota! Aposto que foi um vale hambúrguer por um ano na lanchonete Balango Burger! Não! Melhor ainda! Foram duas passagens para qualquer lugar! Nossa! Qualquer lugar? Eu adoraria ir para o planeta Saturno! Já pensou? Trazer uma porção de anéis! Uau! Acorda, oh! Acorda! É qualquer lugar do planeta Terra! Ah, tchau, Drusila! Tchau! Já vou indo! Tchau! Uma viagem! Coisa boa de fazer de uma viagem! Tanta coisa pra trazer! Oi, amiga! O que é de novo por aqui? Você não imagina o que o Jutuca ganhou de presente da tia Cocota! Foram duas passagens para qualquer lugar do planeta! Acho que vou dar umas sugestões para ele! Pois eu também tenho ótimos lugares pro Jodoka ir. Vou buscar os folhetos de viagem. Aposto que ele vai preferir os lugares que eu sugerir. Sou muito mais viajada. Eu nunca viajei pra esse lugar, mas eu já vi foto deles. É lá na Disney. Eu vou fazer uma viagem, eu vou. Oi, Jodoka. Joduquinha. Como vai essa força? Oi, Traça. Tá sumido, hein? Eu soube que você vai fazer uma viagem e selecionei lugares incríveis para você ir. Veja só. Você que é um cara moderno deve conhecer Berlim, um paraíso literário maravilhoso. Oi, Graça. Fiquei sabendo que você vai viajar. Ganhou passagem da tia Cocota. Eu ganhei duas passagens. Que bom! Duas passagens. Isso é muito bom. Pois é, Jodoka. Jodoka, como eu estava te mostrando. Jodoka, eu te trouxe umas sugestões incríveis para viagem. Que gosta de lugares exóticos. Veja aqui. Temos Titicaca, lá no Peru, com uma parte na Bolívia. Caca da tia? Que tia, Drusila? Não é da minha tia Cocota, é? E também o deserto de Atacama, o lugar mais árido do mundo. Não tem nenhum lugar mais fresco, não? Eu tenho. Circo Polar Ártico. Patagônia. Lá é fresquíssimo.
aqui, ouvinte. Nossa, também não precisa exagerar, não é? Tem as muralhas da China, tem Marrakech lá no Marrocos. Uau, que lugares incríveis. Pois é. Lugares exóticos são interessantes, mas tem que ter algo de moderno, contemporâneo, de agito intelectual. Quem sabe Nova York? Minusga! E este lugar? Aqui, este aqui é tão contemporâneo que ainda não tem nada por lá. Não, esse lugar é fantástico! Eu sei falar a língua de lá. Mas este é muito melhor. Obrigado. Obrigado, amigos. Vocês foram de uma grande ajuda para a minha viagem. Mas agora vou dar uma descansadinha, tá bom? Mas ainda nem te mostrei tudo. Ainda falta mostrar. Não. Outra hora, gente. Outra hora. Obrigadinho, viu? Será que não gostou das minhas sugestões? Acho que as minhas foram acatadas. Peloquinho, traça. Acho bom você cuidar de seus livros ao invés de roteiros de viagens. Aposto que ele quer com isso ser o companheiro do Jaduca na viagem. É tão feio, gente interesseira. Deixa pra lá. O Juruquinha vai me levar mesmo. Tenho certeza. Tchauzinho, traça. Acho que esta garota está ficando meio esquisita. É cuidar dos livros ao invés de viagem. Queria ir para a França. Oi, traça! Você viu o Jaduca? Isto é, agora não vi, não. Mas agora há pouco ele estava aqui, E pra onde ele foi? Sei não. Saiu meio apressado, mas o que é isso em suas mãos? São folhetos de viagem. O Jaduca ganhou duas passagens de Tia Cocota e me pediu umas informações sobre viagem. Acho que ele vai me convidar pra ir com ele. Afinal, eu sou o melhor amigo dele. Mas numa viagem, a gente tem que se cercar de pessoas muito experientes, dinâmicas, cultas. Será que o Traça está pensando que o Jaduca vai levá-lo na viagem? Duvideu, Odó. Euzinho é que vou. Sou o melhor amigo dele. Da boca da noite. A torre. E dizem, e eu acredito, que num lugar não muito preciso, em um deserto longe daqui, um monarca mandou construir uma torre. Queria uma torre tão alta, mas tão alta que tocasse as nuvens, para que ele pudesse olhar do outro lado do mundo. Não se sabe bem onde fica esta torre, mas o viajante que a encontrar tem que ter muito cuidado. Dizem que ao entrar pela porta e começar a subir as escadas da torre, o viajante, olhando para trás, vê um pontinho minúsculo, como se fosse uma bolinha de papel. Cada degrau que ele sobe, o pontinho vai se transformando. Inicialmente, parece uma barata. Depois, mais em cima, um lagarto. E assim vai se transformando. Dizem, e eu acredito, que nunca ninguém voltou para contar o que se vê lá de cima. Olá, amiguinhos! Vai aí uma charadinha? Então me respondam! Quem é que tem pé de vaca, rabo de porco e peito de frango? Quem é que tem pé de vaca, rabo de porco
e peito de frango. Coloquem a cabecinha para funcionar, que eu volto já, já. A vida fica mais bonita. Em boca fechada, não entra um mosquito. Você já ouviu falar em peteca? Aí a gente acaba tendo petecas umas para as outras. Se deixasse cair, pagava prenda. E as prendas eram muito difíceis. Você tem que latir igual um cachorro. Você tem que pular igual um macaco. Então ninguém queria deixar a peteca cair. Eu iria pra Nova York. Uma viagem, coisa boa de fazer. De uma viagem, tanta coisa pra fazer. Oi, Priscila, lindas flores, hein? Ah, é você, Tuquinho? Eu prefiro ser chamado de Joduca. Tuquinho parece meio boboca, não acha? Que nada, Tuquinho. Sei, mas é meio estranho. Nunca ninguém me chamou de Dudu. É desse nome aí. Mas, doravante, chamarei meu melhor amigo de Duquinha. Duquinha, olha que doce. Doce? De quê? Você tem algum doce aí? Hã? Ai, quer um doce? Vou lá dentro buscar. Ai, ai, ai. Drusila tá tão esquisita. Oi, Joduca! Oi! Que bom te encontrar por aqui! Olha só o que eu trouxe pra te mostrar, ó! Os lugares que escolhi pra nossa viagem! Como é que é, Pepeu? Nada não! São apenas sugestões! Sem compromisso! Veja bem, este é o lixão de Belo Horizonte! Este aqui é o de Brasília! E este é o de São Paulo, este, não sei de onde, mas é enorme. Este outro aqui, mas de onde será esse? Tem um de Massachusetts, totalmente industrial. Tem esse outro aqui, ó. Que história é essa? Pepeu, você está jogando esse lixo todo perto da minha casa? Não, só estou mostrando alguns lugares pitorescos para o Jojo ir. O quê? Jojo? É um apelido carinhoso, só isso. Jojo, então Duquinha agora virou Jojo. Não tem nada de Quinha nenhum. Meu nome é Joduca e não quero saber de apelidos. Joduca, ouviu bem? Chega. Parece que todos estão ficando malucos por aqui. Tchau pra vocês, hein? Mas logo agora? Cadê o doce que você disse que foi buscar? Não achei doce, não. Mas olha só, achei uns folhetos de viagem que são os maravilhosos.
filho. Já estou cansado de folhetos. Acho que nem quero mais viajar, viu? Não. Não desista assim tão facilmente, meu amigo. Volte aqui. Ai, essa é a viagem dos meus sonhos. Como? Dos seus sonhos. Dos meus sonhos. Dos meus. Ai, dos seus, nada. Não são meus. Pela Estrada Fora, do Léo Cunha. Com ilustrações da Denise Nascimento. É a história de um menino e sua avó que se adoram e quando se juntam riem muito contando histórias, lembrando adivinhas. O garoto faz uma viagem para encontrar sua avó, só que ela está muito doente. Durante a viagem, o menino fica relembrando as histórias divertidas que os dois viveram juntos. Está bem, mãozinha. Vou te contar como o garoto narra a sua viagem. É assim. Queria viajar nessa nave espacial para outros planetas, conhecer, ver se existe uma nova vida. Eu vou aproveitar logo essas passagens e visitar a tia Cocota, Santa Titia. Ela sempre me deu a maior força. Uau, Tuco! Já vai de viagem? É. Ué, o que é isso? Viajando assim sem mais nem menos? Não, está tudo preparado. Olha só, viajando escondido, é? Como escondido? Vocês não estão me vendo? Como é que eu estou escondido? Então, Xaduca, já decidiu? Decidiu o quê? E então, garotão, fez uma boa escolha, não é? Um mais experiente. Mas eu não estou entendendo do que vocês estão falando. Experiente? O que vocês estão querendo dizer? Não estou entendendo. Ai. Duquinha! Vou parar! Sim, gente! Para! Jojo não gosta de apelido! Peraí! O que que está acontecendo por aqui? Acho ótimo que todos vieram se despedir de mim! Sim. Eu volto logo! Nossa, eu não sabia que eu era assim tão querido. Mas você não vai escolher um de nós? Um de vocês? Mas pra quê? Pra viajar com você, é claro. Pra viajar com ele, essa é boa. Quem vai viajar com ele é o seu melhor amigo. Euzinho da Silva. Mas como vocês querem viajar comigo? Eu só tenho duas passagens. Eu. Nada disso. Eu que vou. Vou parar. Vocês não estão entendendo? Eu só tenho duas passagens. Sim. Uma de ida e outra de volta. Tchau, pessoal! Até breve, amigos! Vou trazer muitas fotos, viu? Grécia, lá vou eu! Tchau, Machado! Saramango tango, tango balango, balango dango. Pescoço de cobra, bunda de calango, tango balango, balango dango. Dengo balengo, saramengo tengo, tango balango, balango dango. Focinho de fada, cara de monstrengo, tango balango, balango dango. Na segunda, aula no domingo. Tango, balango, balango, dango. Tongo, balongo, saramongo, tongo. Tango, balango, balango, dango. Cara de minhoca, mão de pernilongo. Tango, balango, balango.